Olá galera do canal Família Bugiganga, olha nós aqui de novo para mais uma partida de acidez. Acidez ou lixo tóxico, né cara? Não posso nem me identificar direito qual é a jogada. Mas o negócio é o seguinte, gente, vamos ver se eu consigo passar alguma coisa aqui hoje, cara. Eu não consegui passar nada da última vez. Vamos ver se dessa vez eu consigo garantir com sucesso, mano. Pelo menos assim eu espero. Vai começar agora a jogada, já tá todo mundo aqui aguardando para pular logo no, na plataforma para começar a jogar, mano. Eu vou ficar aqui por perto aqui, porque eu quero tirar de letra, mano. Ó, da última vez a acidez sobe muito rápido e acabou que me pegou. Eu tô caindo antes de começar, cara. Cadê? Esse negócio me confundiu eu aqui, mano. Eu joguei um jogo pouco tempo atrás e o negócio tava meio bugado. Deixou meio confuso. Não vou me precipitar, não vou andar rápido demais. Porque a rapidez é inimiga da perfeição. Beleza? Cadê? Vamos começar logo. Já abriram os mapas. Ó, 3 voltou aqui. 4 voltou aqui. Vamos ver se nós vamos tirar de letra, gente. Se nós vamos perder ou se nós vamos ganhar. Todo mundo tá voltando aqui nesse prédio, ó. Eu vim pra cá. Cheguei primeiro e vou ficar aqui. Ó, tem mais pessoas aqui. 6 pessoas. Beleza. A maioria decidiu aqui, então vencemos. Vai ser esse mapa. Vambora, vambora. Aê, você tá me confundindo eu aqui, cara. Vamos lá, gente. Subindo as escadarias. Tem gente que é muito rápida, cara. Como eles são tão pró desse jeito? Será que eles têm algum tipo de... comprar alguma coisa pra correr? Tomaram um energético, alguma coisa assim? Eu acho que é isso mesmo. Beleza. Ah, foi aqui que eu perdi da última vez. Sai, galera. Ó, alguém já perdeu aqui, ó. Sem pânico, sem correr, que se você pisar aqui, já era. Tem chance, mas não. Não adianta ir rápido, igual eu falei. Se você pular aqui e cair em cima da acidez, você perde, meu amigo, então... Não vai ser legal, não. Opa, aqui, vamos lá, vamos lá. Tem que ser rápido também, porque o ácido sobe muito rápido, mano. Aí, deixa eu ver aqui. Eu tô confundindo a manete aqui, gente. Em vez de eu olhar pra baixo, eu olho pra cima. Porque tava desse jeito no outro jogo, aí eu fiquei meio bugadão. E aqui, onde que esse cara pulou? Aí, pulou do outro lado. Eu tomei noob aqui. Ai, eu tomei noob, mano. Aí, agora é tudo ou nada. Ai, morri. Eu mesmo escolhi o mapa. Gente, eu fui jogar outro jogo ali, minha mente bugou. Agora eu vou ter que esperar de novo começar outra rodada. Não, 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 não. Eu tô vendo que eu vou ter que usar o chapéu do noob. Vamos lá, vamos dar uma treinada aqui pra dar uma melhorada o nosso parkour, cara. Tá muito ruim. Ó, tá todo mundo treinando aqui um pouquinho pra ver se melhora. Ai, eu tô caindo à toa, meu Deus. O meu bonequinho também noob. Ah, eu tô sem a mola também. Tô dando vacilo aqui, ó. Ah, João Batista. Vamos lá. Isso, agora peguei a molinha. Pula alto. Isso, garoto. Parabéns. Aqui foi bem. É pra tirar de letra na hora que chegar do outro lado. Que chegar a minha vez de pular lá. Isso, menino, ó. Eita. Vamos lá, aqui. Ó! Tá, aqui até que a gente vai bem, mas depois que a gente vai lá pra disputar, a gente começa a entrar em pânico e acaba que a gente não ganha nada. Entendeu, cara? É isso que acontece. Na beirada. Subindo, subindo, subindo. Cadê? Onde que eu pulo agora? Onde que eu pulo, gente? Ih, onde que eu fui? Ai! Será que eu tenho que pular aqui? Isso, garoto. Pulei aqui certinho aí. Só vai até aqui? Ó, eu girei o mapa todinho, mano. É, só um mapinha, mas só pra testar mesmo. Ah, vai começar, cara. Ó, deixa eu ver aqui. Pode ser esse aqui, ó. A Bob Esponja? A do Bob Esponja é legal. Vamos lá. Vem, gente, vem pra cá, por favor. Aqui, ó. Bob Esponja, Bob Esponja, Bob Esponja. 4x4. Vem, galera, o tempo vai acabar, eu preciso de mais um aqui, ó. Vem, vem, vem. Tem 4 pessoas lá e 4 aqui, ó. Quem vai ganhar, hein? Qual mapa vai ganhar?
Vou ver se o meu mapa do Bob Esponja ganhou, galera. E a galerinha rápida tá aí, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se esse mapa aqui não vai ser complicado igual o outro. Ih, cara. Esse mapinha aqui parece ser complicado também. Ai, deixa eu pegar. Eu tô dando vacilo aqui, ó. Isso. Opa, que é isso aqui? Ah, não dá pra pular não, mano. Tem que ser pulando. Tem um vento querendo me jogar pra fora. Tudo quanto é jeito. Aí, vai. Vai. Não dá pra ir andando, tem que ser pulando, cara. Vai que tu consegue. Mais um pouquinho, mais um pouquinho. Ai, quase, eu acho que vai cair lá embaixo agora, meu Deus. Gente, será que só eu fiquei pra trás? Deixa eu ver. Ah, não, tem uma galerinha boa aí pra trás ainda, ó. Não se preocupe. Ó, o que eu falei com vocês. Não entre em pânico. Se você entrar em pânico, você demora de passar a vez e cai lá embaixo. Aí já era. Vai lá. Ah! Ah! Cara! Que sorte a minha! Vamos lá que a acidez tá subindo. Eu tô tenso aqui, cara. A acidez tá subindo muito rápido, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, tá subindo rápido. E eu tô agarrado aqui ainda nessa plataforma. Será que eu vou ficar aqui, gente? Não posso ser um noob. Ah, perdi, mano! Encostei! Ai! Oh, gente, é difícil demais passar esse jogo, cara. Tem que ser alguém treinadão. Treinadão! Eu chego aqui e perco de primeira. Ah, não acredito. Vamos lá, vamos jogar mais um mapa. Pra ver se dessa vez eu consigo ganhar, gente. Começou a seleção dos mapas de novo. Laboratório, cara, vamos lá. Isso, galera! Parabéns! Todo mundo reuniu num lugar só. Vamos lá, minha gente. Parece que tem alguém que tá chegando, querendo chegar de primeira. Eles são muito rápidos ali, ó. O meu boneco não é tão rápido desse jeito, não, hein? Aí eu tô olhando pra baixo, vem dar uma olhada pra cima. Isso, muito bem. Vamos lá, gente, não cai lá embaixo. Tô vendo galera caindo lá embaixo, ó. É um laboratório cabuloso, gente, vamos lá. Tem que ser rápido, porque na hora que começar a subir a lava... A lava não, né? O lixo tóxico que sobe aqui, ó. Aí já era, tem como voltar atrás mais não. E ele sobe rápido, tá, meu amigo? Opa, quase que eu caí aqui, ó. Eu tenho que olhar um pouco de cima, assim, ó. Quase, mano! Se eu cair ali, eu não me recupero mais nunca. Ai, na beirada. Tem muita gente pra trás. Não vou entrar em pânico, não, porque tem muita gente pra trás, gente. Eles vão olhar pra cima aí. Beleza, e aí? E agora, tem que ser rápido assim? Alguma coisa tampa a gente? Vamos lá, galera, eu entrei junto com a turminha aqui, ó. Isso. Ai, ai, ai. Tá subindo, tá subindo. E agora? Fechou? Ah, não fechou, não. Meu Deus do céu, apavorei. Apavorei, calma. Calma, não vou entrar em pânico. Gente, deixa eu olhar. Eu tô meio apavorado aqui, ó. Vai, vai, acidez, acidez. Vai, João Batista, você foi bem até aqui. Vamos lá. Gente, cheguei longe demais. Cheguei longe demais. Aí, aí, acidez, tá chegando. Tá chegando, eu vou ter que me arriscar pular aqui. Ah, pegou, mano. Quase no final já do jogo. Eu tava no final. Ah, pelo menos eu cheguei no final. Deixa eu ver, ih, tem muita gente que perdeu, ó. Tá pra trás aí. Sabe o que acontece? A gente fica tenso, cara. Fica tenso na hora e aí você não consegue ganhar. Tem que acalmar as energias. Então é isso aí, minha gente. No próximo jogo nós vamos ganhar. Beleza? Então fiquem todos com Deus e até a próxima. Fui!